Oi, todo mundo. Tudo bem com vocês? Como é que tá as coisas aí? Tudo bom, né? Tá tudo bem. Graças a Deus. Tudo bem. Bem-vindo na aula de inglês. Antes de nós começarmos nosso live de inglês aí, eu quis falar com vocês aí, por favor. Dá like no meu vídeo aí. Inscreve no meu canal. E também no, dá like no live também. Se vocês têm alguma pergunta ou comentários, pode escrever aí, eu vou ter aqui agora. Escrever. E aí? E nós vamos começar aqui agora aí Nós vamos começar aqui o agora aí. nosso live aí. Nós estamos estudando durante esse mês sobre conversas, como conversar com as pessoas e por que é que é importante conversar com as pessoas aí. E isso é muito importante porque as pessoas conversam com as pessoas para comunicar com eles também e também para falar sobre alguma coisa que está acontecendo ou se tem alguma coisa aí. E essa oportunidade é muito importante nós usar isso, esses conversas para nós conversar com as pessoas. E o que que é nosso plano? É para deixar você saber sobre isso. E eu vou fazer um vídeo amanhã lá nisso aí também. Falando sobre, provavelmente nós vamos finalizar sobre esses parte 2 de conversas, para nós continuar no mês que vem, não. Para nós continuar isso no próximo, e onde que vai ter no futuro que nós vamos fazer isso, provavelmente vai ser no dezembro que nós vamos continuar isso, ou janeiro, ano que vem. Mas nós vamos ver, eu vou ver aí como é que nós vamos continuar a parte 3 dessas conversas, que nós vai mais o mais alto, o parte 3. O parte 3 vai envolver muita coisa aí. Eu vou falar com vocês aí no janeiro mais sobre isso. Vai ser muita coisa que vai ser envolvido com o parte 3 aí. Provavelmente vai ser mais conversas de coisas sérias, essas coisas. Isso aí eu vou falar mais no janeiro aí. E que vai ser o plano na semana que vem, no mês que vem? Nós vamos falar outra coisa. Acho que nós vamos continuar o parte 3 ou parte 2 sobre house cleaning vocabulary words, palavras de limpeza de casa. E depois, setembro, outubro, acho que nós vamos continuar essa série. Vai finalizar depois. Aí de comida, em novembro e dezembro, nós vamos fazer o parte 3 conversas, ou no janeiro, vou ver aí depois. Mas, então vamos começar então. Falamos demais aí. Então, igual eu falei com vocês, nós estamos na série sobre conversas. Então, aqui nesse live também, eu quero dar para vocês também uma dica também sobre conversas. Uma dica quando vocês usam a conversa e como você usa as conversas. A diferença que eu estou tentando falar aí para vocês aí, como usar a conversa, é você falar assim: oi, tá tudo bem com você? Bom dia. E nós usamos a conversa. Quando nós conversamos com as pessoas, é muito importante nós ficar com o topic, o que nós está falando daquela conversa. Porque se uma pessoa perguntar a você, o que nós estava falando, nós pode também até ficar interrompido durante o tempo se nós está conversando com a pessoa ou se nós está falando uma coisa. Isso acontece muito e já aconteceu comigo já. Então eu vou falar com vocês aqui, ó. Algumas dicas e alguns tipos de conversas que tem. E depois eu vou escrever aqui para vocês aí sobre o que eu escrevi aqui para vocês falar com conversa sobre o que é chit-chat. Chit-chat é se uma pessoa fica na mesa, ou não só na mesa, qualquer lugar. E eles têm uma conversa, você e eles, você fala assim, ó, oi. Tá tudo bem? Aí outra pessoa responde aí, fala que tá tudo bem, graças a Deus. Hoje eu lavar na praia, ou hoje eu lavar lá. Então, esse aí que é o light chit-chat. Eu vou escrever para vocês aí que eu escrevi aqui, como isso é. Então, chit-chat é isso, é conversa pequena. Então, eu vou escrever para vocês aí o que é isso aí. E quando eu escrevi isso, se inscreve aí no chat aí se vocês têm
fazendo conversas aí também com as pessoas, e como é que é sua conversa também depois. Eu vou escrever para vocês aqui, ó, sobre isso aí. Como é o que eu escrevi aqui sobre esse negócio aí que eu tô falando com vocês aí? Isso aqui é uma light chit-chat. Essa conversa aí é lá para quando você fala um pouquinho como é que tá suas coisas, ou tá tudo bem com você. Então é isso aí que eu vou escrever para vocês aí. Chit-chat é só a palavra que está aqui. Isso não é parte desse aqui, não. Deixa eu ver aqui, espera aí. Só um minutinho. Então a pessoa foi e falou: How's your day going? Aí tá perguntando como é que foi, tá seu dia aí, tá indo seu dia. A pessoa pode responder: My day is going great. Meu dia tá indo muito bom. Aí quando você fala, pode falar isso aqui, ó. How's your day going? How's your day going? Como é que tá o seu dia? Eu vou escrever para vocês aqui no chat. Aí, para vocês aí. How's your day going? A pessoa tá perguntando como tá o seu dia aí. Escrevi para vocês aí. How's your day going? Agora a pessoa pode responder aí sobre onde que tá aqui. Espera aí. E essas conversas, esqueci de falar com vocês também. Essas conversas aí é circunstâncias. Quando você fala sobre suas circunstâncias e situações. Então é isso aí que vocês podem falar. How's your day? My day, aí você pode responder. A pessoa que é. Depois que perguntou, responde My day. Espera aí, só um minutinho aí. It's fabulous. A palavra aí que nós aprendemos aí, essa que era o mês passado aí. O série que nós fez aí sobre o nouns, nós falando sobre fabulous, ou essas palavras aí, como você usa isso, é quando uma coisa tá bom, você fala assim: great, good, fantastic, e essas palavras vai usado quando você fala assim, também pode usar fantastic aí, great. Phenomenal. Muitas palavras bom que vocês podem usar aí. E como eu falei com vocês aí, acho que até fez o um vídeo aí, esses últimos 3 ou 2 meses aí, sobre essa palavra quando vocês podem usar. Se alguma coisa não tá indo bom, aí vocês podem falar que não tá indo bom, it's not going good, it's going bad, it's going terrible, I don't like it, I'm getting sick. Aí a pessoa pode usar uma conversa sobre isso também, falar: Oh, why are you sick? Or how? What's going on? Então, essa é uma outra parte de circunstância. Aí, se eu continuar aqui, né? Também aqui, ó, também, se você também quiser até escrever aqui também, vocês podem, se uma coisa também, se que tava, meu dia tava bom. Agora, se uma coisa que é bom, meu dia é bom, vocês podem colocar is, aí. Mas aí esse aqui, was, é mais usado quando o dia já passou. Um exemplo, se você acabou de fazer uma coisa, se você foi lá no mercado comprar alguma coisa, aí depois assim que você chegou em casa, você foi. Você foi. A pessoa perguntou você, como é que tava o seu dia? Ou como é que você foi, ou essas coisas. Esse é mais usado alguma coisa que aconteceu. Was. A palavra is
quando alguma coisa agora está acontecendo ou alguma coisa que já, não já aconteceu, mas que vai acontecer ou em presença. Mas aí depois, aí, deixa eu ver aqui mais as pérolas. Aí a pessoa vai falar assim, essa conversa pode ser um grande aí. I want to mark it. Ah, esqueci de escrever aí para essa outra parte aí. Mark it. Peraí, deixa eu ver. Mark it. Basket. Que tá falando aí que, ó, que essa pessoa aí, I went shopping at Market Basket. Você pode falar, I went to Market Basket também. Ou você também pode falar também, I went to shop at Market Basket também. Pra você colocar assim também, shop. Em nome do mercado que você foi, não é? Market Basket, Stop and Shop, Whole Food, The Mall. Então, também é um noun também. Falando um pouquinho sobre noun aqui também aí, mas... aí vocês podem falar o nome do mercado aí que você foi, se caso a pessoa voltar, ou... Essas conversas, vocês não precisam também falar sobre a sua vida, tudo, oh, hoje eu fui lá, hoje minha pele tá assim, eu não tô gostando de meu cabelo assim, eu tô não gostando de assim, eu não gosto de tirar foto. Você não precisa falar sobre a sua vida, não. Porque é seu privacidade, isso é diferente. Não tô falando esse tipo de conversa assim, não. Só se você tá conversando com o doutor, essas coisas assim, ou se você tá conversando com... um amigo ou uma parte da família que você confia. Mas esse parte de conversa para a cidade, não vou falar esse live, não, porque sim, não quero que dê multa em meu canal com meu YouTube aqui, para não acontecer. Aí, e eu tenho medo sobre isso, então eu vou evitar falar sobre isso, para isso não acontecer. Mas tem muitas pessoas no YouTube que falam sobre histórias, sobre a vida deles. Isso é diferente, mas você não fala, ó, oh, isso aqui é uma felicidade, eu gosto disso, ou isso, isso, isso. Então, não vou falar muito nisso, não, que tem medo, mas... Tô falando aí que a pessoa acha que foi comprar um Market Basket, a pessoa vendo que você tem as pegas de compras, isso que eles podem falar, aí voltando aí. Aí depois, went shopping at Market Basket, você pode falar, I went to Market Basket. Essa é a mesma coisa que você pode falar. Mas para você ficar mais específico, que eu recomendo você falar shopping at Market Basket. Porque as pessoas vão, eles foram, fez compra lá no Market Basket. Tem algumas pessoas que chegam aqui nos Estados Unidos não sabem o que é Market Basket. No Brasil, as pessoas não sei se sabem sobre isso, mas Market Basket é onde você compra as comida. Não só a comida, mas também as coisas também, para festas ou também as coisas de bebê, chiclete, muita coisa. Eu não vou muito fundo também nisso, não, mas é isso. I went to Market Basket. Aí depois, deixa eu ver aqui onde que eu falei. Parei. Aí, nice, a pessoa responde, nice, oh, que bom. Aí a pessoa também pode até perguntar aí também o que você comprou também. E vou escrever para vocês aí, só beber uma água aqui. Então, vou escrever para vocês aqui no chat, aí, sobre isso aí. Muito importante vocês praticar essas conversas para quando vocês ver a pessoa lá na frente, você sabe o que ele está falando aqui. Acho que escreve aqui, how was your day? Deixa eu ver aqui. My day was great. Quando você, agora que eu falei com você sobre isso, você pode falar isso aí. Quando alguma coisa já foi... Vou só fazer esse aqui, esse negócio aí pra vocês verem.
It's great. Aí, aí depois você também pode perguntar também a pessoa, how about yours? Fala assim, como é que tá o seu também? Aqui, eu vou escrever pra vocês aí. How about yours? Aí você também se pergunta a pessoa também, igual que eu falei no último parte do, do live sobre conversas. Quando você... Só explicar uma coisa pra vocês antes, que eu continuo aqui no, no, no próximo parte aí, eu passo. Quando vocês vê a pessoa perguntando uma coisa ou isso, aí a pessoa fala assim, como é que tá o seu dia? Deixa eu mostrar os... Então aqui, how's your day? Ou how was your day? How's your day? Was your day a mesma coisa, mas... eu falei assim. Aí a pessoa, você pode falar assim, referindo assim, ó... My day was fabulous, or great. Essas palavras muito, muito bom. Aí aqui vocês podem perguntar as pessoas também. How about yours? Aqui também, só vou fazer esse aqui também para vocês aí. How about yours? Aí você pergunta aí. Aí a pessoa pode também falar também. It is fabulous, how about yours? Aí depois pode falar. Monday is great. What's going to be great aí? Great. Aí a pessoa, depois que aquela pessoa perguntou, você pergunta aquela pessoa que perguntou, falou, ó, como é que está o seu dia? Tá indo bom? Aí, espera aí. How is your day going? My day is going fabulous. Então, esse aqui, ó. Aí depois, eu perguntei ele sobre isso. E depois, aí depois, aquela pessoa que perguntou lá, pode falar, eles foram lá no Market Basket. E, ou eles foram fazer uma unha, ou eles foram colocar gasolina no carro, ou eles foram colocar um dinheiro no banco, ou eles foram sair com os filhos dele, ou comprar alguma coisa, foram fazendo, muita coisa que vocês podem falar também. Já deu um exemplo aí. Agora, voltando aí, então, vou escrever para vocês aí sobre isso aí. Então, é isso que vocês podem falar aí sobre was, quando foi. E esse, que é alguma coisa que é, que tá acontecendo aí. Escrever aí pra vocês aí. Então, agora eu vou escrever pra vocês aqui sobre esse aqui aí. Ai. Nem vou precisar de escrever esse parte não, porque esse aqui é a mesma coisa aqui. Então, vou opa, só aqui nesse parte aqui, ó. Então, esse parte que eu falei aqui. Ai. What? To market. E também, quando você escreve o nome do lugar onde vocês foi, o nome do lugar, se for específico, por exemplo, Market Basket, então sempre tem que ter a letra aqui no começo maiúsculo, grande, porque é o nome do lugar, hein, que é o Market Basket. Aí você escreve, sempre escreve aí, maiúsculo aí, porque o market é sempre o nome do mercado específico. Agora, se não é específico, você não precisa escrever esse maiúsculo, não. Nice. Aí eu vou escrever esse aqui também para vocês aí aqui. Aí nós vamos continuar no próximo passo aí, como vocês falam sobre isso aí. Nice. A pessoa responde, nice. Aí mais um parte. My day. Esse parte não. Então é isso aí que vocês podem falar aí. Agora o próximo passo aí que nós vamos falar agora. Se a pessoa perguntar o que você comprou aí, não vou colocar esse link aqui não, senão vou confundir outra coisa aí. Você pode falar, eu comprei, aí você escreve o nome da comida, não precisa listar, eu não vou, eu vou listar algumas comidas aqui. Não só, se dependendo do mercado que você for fazer compras, tem mercados de roupas também, não vou falar
os mercados que tem roupa, mas os mercados que tem roupa, eu vou afinar um pouquinho aqui para vocês, então, é o Dick's, o Walmart, Target, Marshalls, mas tem muitas lojas de roupas aí que tem também, e quando você compra a roupa, você vê o número da roupa, você vê esse número é 10, ou número 6, ou número 4, número 7, número 18, número 19. E vocês vê quando você compra a roupa, você sempre tem que medir, ó, tem que lá voltar e comprar aquela roupa de novo. Então aí você pode ver isso também. É, então eu vou colocar para vocês aí. There was food there. Então vocês podem escrever there. I buy. Vamos ver aqui. I buy food. And. Espera aí, sobre aqui. Espera aí. I buy food. There, they buy food there, was lots of people. People, aí ele tá falando que tem muitas pessoas lá, só ver se eu escrevi isso aqui certo aqui, espera aí. Muitas pessoas lá no Market Basket, lots of people. É, aí a pessoa vai falar assim, ó, teve muitas pessoas lá no Market Basket lá, só um minutinho aí. Muitas pessoas lá no Market Basket. Então, espera, eu escrevi people errado aqui, espera aí. Um minutinho aí. É, quando vocês, fala isso aqui. Esse aqui pode depender aí. Se você viu muitas pessoas, você vai escrever. Você que viu muitas pessoas lá. Agora, se vocês viu um pouquinho de gente, vai falar só. It was not a lot of people. Aí você vai falar assim, ó. There was not a lot. A lot of people. Aí tá falando aqui que não tinha muitas pessoas lá no mercado que você foi aí. É. Querendo espirrar aí. Então, there was not a lot of people, que significa que não tinha muitas pessoas. There was. Deixa eu ver aqui. There was. Lots of people, que tem muitos e muitas pessoas que lotam o mercado, isso aí, e sobre esse negócio aí. Antes de nós continuar nesse parte aí, ó, eu quero contar uma coisa aí. Eu vou até escrever no chat aí sobre esse negócio aí, aqui, antes de nós continuar nesse parte aí. Eu quero que vocês tudo aí responda aí. Se você já tive experiências de conversar com as pessoas aí, só arrumar aqui para colocar aqui para vocês aí. Eu vou escrever aí para vocês aí, ó. Espera aí só um minutinho aí. Espera aí só um minutinho. And a conversation. Eu vou contar vocês aqui, ó. Have you talked to somebody in a conversation? Você já conversou com alguém? Eu vou falar com vocês aí, só um minutinho aí. Vou colocar para vocês responder aí, espera aí. Espera aí, se eu vou escrever aqui, ó. Aí,
Aí eu quero ver todo mundo aí respondendo aí. Vou colocar aí para vocês aí no chat aí. Só um minutinho aí. Então a pergunta é, se você já conversou com a pessoa em conversa antes, vou colocar para vocês aí. Aí, já coloquei aí. Aí eu quero ver aí se as pessoas já... Se você já conversou com a pessoa já. Espera aí, não sei se a gente tá aí para ver aí. Não sei porque que não quis aparecer aí. Ah, já tá aí. Aí vocês falam comigo aí depois aí. Se a pessoa já... Se você já conversou com a pessoa já. Enquanto isso, vou continuar falando com vocês aí sobre esse negócio aí. Só um minutinho aí. Acho que não consegue mais fazer assim, mas... Então, responde aí. Quando vocês falam sobre todo mundo, lots of people, significa que as pessoas, você conversa com muitas as pessoas aí. E é lotando. Eu vou escrever para vocês aí. Só um minutinho aí. Acho que não tem jeito para escrever aqui, não. Sei, não. Não sei se tem jeito para escrever aqui, mas... Vou escrever aqui no outro aqui, então. Só vamos aqui. Mas... Ah, acho que tem jeito, sim. Espera aí. Vou pegar aqui. Meu negócio tá para a lua aí, que acho que eu fui acabar colocando esse negócio aí. Mas tá bom. Ah, acho que conseguiu já. Então, também vocês podem também falar mal também aqui também. Tive muitas pessoas lá no mall. Aí também, se quiser escrever. Ou se vê muitas pessoas lá. Então, é isso aí que você pode falar. Aí a pessoa pode falar assim, ó. Uau. Aí a pessoa até pode perguntar uma coisa também. Was. Deixa eu ver aqui. Was there space? Space. Was there lots of people? Was there lots of people at the register? Was there lots of people at the register? So many chains. Was there lots of people at the register? Tá perguntando, a pessoa que tá lá perguntando lá, tá perguntando se teve muitas pessoas lá no register. Aí, você pode falar depois aí. Ah, eu tenho que escrever para vocês aí. Só um minutinho aí. Peraí, só um minutinho. Peraí, um minutinho aí. Ah, conseguiu aqui. Depois pode falar aí sobre. Was there a lot of people at the register? Vou escrever aí. Ah, esqueci. Onde que eu parei aqui? Espera aí. Nice. There was a lot of people. Sorry. There was lots. Aqui também. Esqueci de também falar com vocês também aí. Quando você escreve esse também aí, sobre que tem muitas pessoas. Só um minutinho aí, deixa eu beber uma água aqui. Vocês também podem falar também sobre também aqui, was it crowded? Só um minutinho aí, espera aí.
se a pessoa é. Tava falando aí, eu tava lá só por 10 minutos. Uau! É, desculpa aí, eu esqueci de colocar aí. É, a pessoa fala, oh, uau! Quando eu tava lá, eu tava. Tem que editar aqui na parte do aposento. Eu tava lá pra 10 minutos. Aí a pessoa pode falar, depois que falar sobre isso aí, vai falar, oh, escrever assim, ó. I was in line for 2 hours and 40 minutes. Então, quando você fala sobre 2 hours, 2 hours é as horas. Por exemplo, agora é 11h45, por exemplo. Aí quando você fala agora sobre isso, 11 é a hora. Aí depois a 45 é os minutos. Aí vocês podem falar assim, aqui, se eu colocar para vocês aí. Eu vou ensinar vocês também as horas também, aí, provavelmente aí ano que vem também, mas 11:45, que esse aqui é a hora. E esse aqui é os minutos. Aqui, quando vocês falam sobre segundos, os segundos não precisa falar não, porque o segundo está no... É mais na corrida ou brincadeira, alguma coisa assim. Então, não precisa se preocupar de segundos, não. Então, a pessoa falou que foi lá 2 horas na linha, 40 minutos. Aí a pessoa falou, wow, when I was there, I was there for only 10 minutes. Tá falando aí que ele estava lá só para 10 minutos. 10 minutos na linha que aquela pessoa estava lá. Vou escrever para vocês aí. Só um minutinho aí. Deixa eu ver aí. Caramba. Uau. When I was there, when I was waiting in line, waiting in line, I was waiting to go to the dog by the name. For 10 minutes. Aí a pessoa que respondeu vai falar que é 10 minutos aí. 10 minutes. Aí sim, quando a pessoa responde aí. Acho que não vou ficar repetindo isso aí, né? Então é isso. Aí agora vou pagar isso aqui. Escrevi pra vocês aí. Aí a pessoa também agora pode falar assim, ó. Isso é muito rápido esse para esperar na linha. Essa, isso aqui mesmo. Aí a pessoa vai ficar impressionante, vai falar, ó, oh, ficou só lá na linha para 10 minutos. Uau, isso não é tão mal, não. Opa, escreveu errado aqui no último patch aí, espera aí. Só um minutinho aí, escrevi o errado aí. Well, when I, pretty quickly, was there. When I was waiting. Vou escrever errado aí. Waiting.
in life, I was waiting for 10 minutes. Aí, escrevi errado aqui na hora aí, desculpa. Eu escrevi o... esse negócio aí, cara. Mas eu tava lá esperando por 10 minutos. 10 minutes. Aí depois aí... é... a pessoa pode responder aí. Oh, é, agora eu consegui. That was fast to wait in line. Ou se não for 10 minutos, nesse caso aí, pode ser mais... é, se não é tão rápido, que 10 minutos é... é rápido, mas na minha opinião, acho que mais rápido é mais um minuto pequeno, um minuto assim, mas... só um exemplo que eu tô dando pra vocês aí. Aí depois vou falar... uau! Very... espera aí. Aí você também pode perguntar também. When did you... when did you go to Market Basket? A pessoa pode perguntar aí quando você, aqueles, oh, aquela pessoa foi lá no Market Basket. Aí a pessoa aí pode responder assim. I went there. Só abrir essa janela aqui, tô muito quente aqui. I went there. On Sunday. After church. Foi lá depois da igreja. I went there after church. Vou escrever para vocês aí. No domingo, depois do culto. Onde que eu parei aqui? Esperei. É. Quando tem 10 pessoas, 10 minutos lá, eu sei que não tem muitas pessoas lá, não. To wait. Espera aí, só um minutinho. Oh, that is fast to wait in line. Esse evento é muito mal. Wait in line. Ready. E depois, aí. Escreve pra vocês aí. Ready. That was fast. Wait in line. Wow. When did you go there? Aí a pessoa pode perguntar aí. Wow. When did you go there? Qual dia que você foi lá? When did you go there? A pessoa pode perguntar. I went there on Sunday. Domingo, depois do culto. After church. Aí, isso que tá falando aí, que foi no domingo, depois do culto aí. Só um minutinho aí. Respirar. Então aí que foi lá domingo depois do culto.
Aí, o próximo parte aí. Calma, deixa eu ver. Aí depois a pessoa pode falar assim. I go bem. I don't like to go. To market baskets. A pessoa pode falar que eles não gostam de ir no market basket. I like to go to Stop and Shop. Aí, agora o outro nome aí. Stop and Shop. Que outro nome de loja que é de mercado, na verdade, que a pessoa pode falar aí, que eles gostam de ir lá no Stop and Shop. Essa pessoa que fala que não gosta de ir no Market Basket. Aí, deixa eu ver aqui. I don't like to go to Market Basket. I like to go to Stop and Shop. Pode ter muitas razões que as pessoas não podem ir, mas não gostam de ir nessas lojas. Deve ser porque é do preço, deve ser porque deve ser da comida, ou deve ser que eles gostam mais da linha ou da service. Deve ser por isso que eles não gostam. Então, eu vou colocar um patch aí. Esse aqui agora aqui, ó. A pessoa pode perguntar aí, why don't you like to go to open? I need to not like to go to market baskets. Why don't you like to go to markets? Basket. Aí a pessoa agora tá perguntando por que você não gosta de ir no Market Basket. Eu vou escrever para vocês aí, só um minutinho aí. I don't like to go to market basket. I like to go to Stop and Shop. With Stop and Shop, quando é? Você pode escrever Stop and Shop, também você pode escrever assim também, assim, ó. Você pode escrever Stop. Esse negócio aí, Shop. Pessoas veem que escreve assim. Deixa eu escrever também para vocês verem. Stop, aí depois esse bate aí. Como é que faz esse negócio? Faz um negócio aí e não consegue fazer assim, não, mas uma coisa assim, espera, eu vou mostrar vocês aí sobre esse negócio aí, espera. Deixa eu ver aqui como é que eu vou mostrar vocês aí.
Pera aí. Pera aí, minutinho. Eu vou mostrar no meu telefone aqui, ó, pra vocês assim. Não consegue fazer aqui, não. É difícil, mas é. Você vai ver esse negócio aí. Espera aí, deixa eu colocar esse negócio aí. É, esse negócio aqui, ó. Pera aí. É, essa. Esse aqui, ó. Se é, você vê isso aqui, ó, significa que é alguma coisa. É mais alguma coisa aqui. Stop and shop. Então, quando você vê isso aí, ó, mais uma coisa. Stop and shop. Quando você vê na cinemacia, tá vendo? O stop and shop desse... Opa. Onde que eu apertei aqui? Pera aí. Deixa eu ver onde que passa. O Stop Shop tem esse negócio aqui, ó. Tá vendo? Esse negócio aqui parece um 8. Significa que mais alguma coisa. And. Esse é um sinônimo de and. Abbreviations of is. Isso é. Você pode usar aí também aí. Se não conseguiu fazer aí. Então, escuta. Stop and Shop. Que é essa parte aqui, ó. Stop. And shop. Então eles usam esse aqui, um bom oito aí, que eu tava tentando fazer em cima, mas eu não consegui fazer. Então é isso. Aí depois a pessoa pergunta por que você não gosta de ir no Stop and Shop. I do not like Market Basket because Market Basket, I didn't want to go to Market Basket. Why did she not like to go to Market Basket? Basket because I don't like their food. Nesse caso, eu vou escrever aqui porque aquela pessoa não gosta comigo. I don't like their food. Sim, é que tá falando aí que aquela pessoa não gosta daquela comida. Lá no stop, no Market Basket. Aqui, quando você fala isso aqui, ó. Peraí, isso aí, não like Market Basket. Esse aqui, esse parte aqui, ó. Peraí. I don't like their food. Peraí, esse minutinho aí. Ah, não, isso aqui é outra coisa, desculpa. É, esse parte aqui, é, esse parte não. Because I don't like their food. Você pode também escrever... Deixa eu escrever aqui. They have bad food price. Well, no, their food are expensive. So I'm gonna show you. Their food are expensive, I explain.
expensive. Que significa que a comida lá é muito cara. Vou escrever para vocês aí. Só um minutinho aí. Daqui a pouco nós vamos acabar nessa live aí, só um minutinho. I'd like to go to Market Basket because aí você deve se parte primeiro aí, perdão, eu vou do Market Basket because aí. I don't like their food. I don't like their food. Que não gosta da comida de lá. Like their food there. Aí depois também. Aí também pode também falar because it is expensive. They are expensive. É, quando vocês falam esse patinho? Você pode falar they are expensive ou você pode também falar there is that there is expensive because there are a lot of food that are expensive, lots of foods that are expensive. Foods that are expensive. As palavras estão aqui. Você pode também falar is expensive, that is expensive, or that are expensive. A mesma coisa. Because it is, because there are lots of food that are expensive. So many chains. Então é isso aí que você pode falar, hein? They are expensive. Aí depois, deixa eu ver aqui na minha lista aqui. Mas está quase acabando aí. Deixa eu ver aqui. E quando vocês conversam aí, esqueci de falar com vocês aí.
A conversa pode ir num lado e um outro. Se você está conversando sobre, por exemplo, aí, falando sobre a comida que está muito expensive, aí depois daqui a pouco vocês podem falar sobre outra coisa, falando como que a comida pode ser provada ou improved. How you want your food to be improved em circunstâncias também, ou vocês também querem falar mais de aquela comida precisa ficar mais calories ou ter mais calories. Então vocês podem falar também sobre isso também. Não vou falar nisso muito aqui não, porque igual eu falei com vocês aí mais cedo. Aí depois, deixa eu ver aqui agora. Só um minutinho aí. Lembra que eu ia fazer aqui. Aí agora, o que vocês podem fazer aí? Vocês podem falar aí. Here is... ice cream. Store. Inside at Stop Shop. Quando vocês vão no Stop Shop, tem lugar de tomar sorvete. Lá no Stop Shop, você vai entrar lá dentro, por exemplo, você entra lá dentro e você vê uma sorveteria lá, o ice cream store. Aí depois... Aí depois, quando você entra lá, lá no cantinho do Stop Shop, acho que na direita, na direita, esse cantinho aí, eu acho, tem um ice cream store, num lugar de sorveteria. Aí quando você vai lá, aí você pode falar assim, ó. There is an ice cream store inside at Stop and Shop. Aí igual o Dunkin' Donuts, tem um Dunkin' Donuts também, lá dentro lá também. Assim que você entrar no Stop and Shop, você vê, vai na frente um pouquinho, aí você vê à esquerda, tem ice cream store. Então, aí você, pode ver aí também. Aí. Então, vou escrever para vocês aí, ice cream store, and I like their ice cream. I like their ice cream. Tá falando que eu tenho a sorveteria lá e eu gosto da sorveteria lá. Escrevi pra vocês aí. There is one to get for these ones, but I and ice cream store inside market basket. Stop and Shop. Stop and Shop. I like their ice cream.
Aí eu escrevi pra vocês aí que eles gostam da sorvete lá do Stop and Shop. And I like their ice cream. Então, é, quais foram ano passado? Aí o pessoal pode falar em mais? My favorite one, so I'm gonna change the favorite ice cream. Favorite. Quando vocês falam sobre isso, vocês começam conversando com as pessoas aí, as pessoas que escrevem coisas. É, conversa pode ir mais grande. Em vez de ficar muito light, vai muito grande aí. Vocês conversam. Ice cream is vanilla. Vanilla. Aí a pessoa pode responder. Wow, mine is chocolate. Chocolate. Aí a pessoa tá falando, eu gosto do clissovete de chocolate. Sobriante, que tem aquele gostinho muito bom. Normalmente nós não cabe nossas conversas aí. E pode continuar falando aí também. Mas devido ao tempo agora, vou acabar aí. Mas antes de nós acabar aí, eu vou falar um negócio aí, ver como é que vocês foi escrever aí sobre se vocês conversam com as pessoas, sim, aí. Mas... I like ice cream. Ice cream is vanilla. Também tem as pessoas que pode falar que eles gostam de popsicle. Também. Wow. O que eu perdi aqui? Espera aí. Mine is chocolate. Chocolate. I'm going to share it.
Right. Mine is chocolate. Também, se você, quando você quer falar o nome da comida, vocês gostam, você pode escrever aí. Por exemplo, se vocês gostam de chup-chup ou picolé, essas coisas aí, vocês podem escrever aí sobre isso aí. Aí depois, quando vocês querem despedir, nice. I just felt it, it was nice talking to you. I have to go now. Aí vocês podem falar também aí. É. Boa tarde. Oh, yeah, good afternoon. Let's get here. Good afternoon. Good morning. It was nice talking to you. I have to go now. Bye. Aí pode falar. Good night. Good afternoon, good morning, good evening. Então, good night. Agora que falei com vocês aí, é usado lá para as 8 horas. Quando você não vai ver a pessoa, 8 horas para o tempo que você vai dormir. Good evening. É, se você, por exemplo, está vendo a pessoa ainda, ou quando você está fazendo fogueira, ou alguma coisa que está acontecendo aí, que você ainda presencial, que está acontecendo com a pessoa aí, vendo eles ainda. Boa tarde mesmo. Good morning. É bom dia. Se, é, quando tiver as pessoas durante a manhã, você fala good morning. Good afternoon. É, durante a tarde, dá para uma hora. É, uma hora e até cinco horas, depois seis. 5 meses, 6 horas, por aí, fala good afternoon, good evening. Aí vou escrever para vocês aí. E antes que nós vamos acabar a sua live, quero falar com vocês uma coisa aí. Só um minutinho aí. Espera aí. Aí você usa isso aqui, ó. É, para falar. Have a good afternoon. Aí esse aí você pode falar durante a tarde, aí. E esse aqui, você, eu vou escrever aqui a negócio aí, a lista de, como você fala aí, good morning. A gente fala durante a manhã. Good. Afternoon. Durante a tarde. Good evening. Espera aí um minutinho. Evening e outro daí, good night. Quando você não vai ver o pessoal mais aí, good
Agora, quando nós falamos, nós temos que falar good afternoon. Então, nós acabamos nossa live aí. Antes de nós acabar nossa live, deixa eu falar para vocês aí. Se vocês têm um tempo aí, pode vir aí, pode comentar aí sobre o que estão falando aí. Amanhã vai ter um vídeo aí. Se vocês têm alguma pergunta, comentários, por favor, pode escrever aí, se vocês quiserem. Muito bom fazer o live aí. Vamos lá, então. Vamos ver só vocês aí. E amanhã nós vamos encerrar essa série sobre isso. E no dia 17, nessas últimas semanas aí, daqui lá para as últimas três semanas, dia 10, 17 e o 24, eu não vou fazer vídeo de inglês, vou ficar de 3 semanas de férias, vou ficar um break. Aí nós vamos continuar nossa aula e o estudo de inglês no setembro, no dia 7. Então é isso aí que eles precisam saber aí. Novamente, amanhã vou fazer. Acho que só vou fazer um vídeo amanhã, vou fazer 2 vídeos amanhã, não? Se vocês não se inscreveram no meu canal, se inscreve aí. E ative aí o sininho aí para vocês não perderem notificações aí no aula de inglês aí. E não sei se eu falei tudo aí, deixa eu ver se eu falei tudo aí. Só um minutinho aí, deixa eu checar aqui rapidinho. Pera aí um minutinho aí. Se vocês voltar aí, só ver como é que vocês veem aí. Só um minutinho aí. Eu vou acabar esse negócio do poll aí para o próximo live. Aí nós vamos fazer um poll. E esse poll que nós vamos fazer aí vai ser também um poll de as séries que nós estamos fazendo aí. Aí provavelmente nós vamos fazer a escolhação de séries aí daqui no mês de dezembro aí. Eu vou deixar você saber sobre isso também. Ah, e também, no outubro, vai ser o aniversário do meu pai. O meu pai ele vai ficar com 46, se não estou errado. Bem, o que que eu faço aqui de novo aí? Esqueci o que que eu faço aqui. Peraí um minutinho. 46 anos. Eu vou colocar o link aí do live aí, antes de nós acabar aí o nosso live aí. Acho que é só isso aí. Eu vou também colocar o link também, acho que o link do negócio aí do devocional da Manu aí, para vocês também, acho que acaba aqui o meu live. Deixa eu ver aqui. Vou colocar o link para vocês aí. Canal dela aí. Aí, o link tá aí. Vou também colocar o link do último live que nós fez. O live de inglês que nós fez aí. Tá
Tá aí, e também o último vídeo separado. Nós fez, vou colocar também. Aí depois nós vamos aí. Pra despedir pra vocês aí. Aí coloquei aí. É. E também mais um link também aí. Eu vou fazer aí sobre isso também. Provavelmente o horário aí do esse live aí que eu vou fazer aí no 7 de outubro. É, esse live aí, acho que eu vou colocar esse live em mudo para eu colocar as músicas, que eu vou colocar as músicas. Então, isso que vai acontecer aí. Sobre esse negócio aí. E só isso. E se vocês não voltarem aí, eu vou acabar assim agora aí. Esse negócio de voltar aí. Por favor, dá like no meu live aí. Inscreve no meu canal. Ative aí o sininho aí. Se vocês têm alguma pergunta, comentários aí. Pode escrever aí. Desculpa aí, no meio aí, tava sem barulho. Eu vou editar isso. E até o próximo aula de inglês. Tchau, tchau.